Ah, já se vê. Vai lá, brinca, hein? Brinca, mini! Engordaste quase 1,2 kg. Onde é que ela está? Está a comer? Um rato. Mas era um rato mesmo. Mas o rato é perigoso. Mini, tu obrigas a dona a gastar dinheiro. Era um rato com cauda. Completamente maluca, comida de gato, mais rato. Não pode ser um ratatouille. Já comeste uma pomba?